cara, tá lá em Guanás Passara. Atenção, atletas inscritos na prova de lançamento de peso, benjamins e infantis masculinos e iniciados masculinos devem dirigir-se ao local do concurso. Mais uma vez se pede aos atletas que vão participar na prova de lançamento de peso, benjamins, infantis e iniciados masculinos, o favor de se dirigirem ao local de concurso.